Isso. Tá tirando hoje, Antônio? João Antônio, eu vou botar meu copo aí agora pra você botar leite. O que você acha? Hein? O copo? Ah, então vamos lá. Ih, mas vai ter que segurar agora. Deixa eu botar bem pertinho pra gente ver. Nossa, quero com espuma, hein, João Antônio? Nossa senhora. Tá dando até um fio de leite. Deixa eu ver, deixa eu ver. Aperta, deixa eu ver saindo. Nossa, João Antônio, que legal. Esse copo de leite vai ser ótimo. Que delícia. Deixa eu ver se tem muito aí dentro. Deixa eu ver, João Antônio. Deixa eu ver, João Antônio, se tem muito leite aí dentro. Nossa, tem muito. Ei, quero mais. Vai, tira mais. Tira mais. Muito, quero muito, tá? Ó, chega. Agora depois não é apunhar. Chega, João Antônio. Chega, João, não quer mais?